Oi, gente, olha o sol que tá aqui, ó, mas tá frio, tá? Já é umas 5h30 e tá esse sol radiante aqui, ó. Olha que delícia de sol. Gente, eu estava andando aqui no quintal, projetando mesmo, sabe? Projetando um jardim já, que há muito tempo a gente planeja, né? Mas a gente acabou dando preferência para as outras coisas, né, que eram mais necessária. E tem muitos pedidos aí de vocês pedindo para me mostrar as frutas aqui, né? Os pés de planta aqui, frutíferas que a gente tem plantado aqui no quintal. Alguns, quando a gente comprou aqui, já tinha, tá, gente? E outros, eu fiz as mudas, que é dos caju mesmo, eu que fiz as mudas e plantei. E já até deu caju ano passado. E outros a gente plantou agora, semana retrasada. Não, tem umas 3 semanas que a gente plantou. Uns coco, limão, mexerica. Plantei uma goiaba também, mas acabou que não foi. Tô fazendo umas mudas. Mas eu vou mostrar para vocês aqui as frutas que a gente tem. Vamos plantar mais, mas eu não ia fazer o vídeo agora. Mas como tem muita gente pedindo, e é bom eu mostrar para vocês agora, porque vocês vão ver o antes e o depois. Porque como vocês sabem, nós estamos aqui em construção. Então a gente não quis mexer no quintal ainda, antes de terminar ali a construção. Eu acredito que vai umas 2, 3 semanas no máximo, a nossa construção aqui já acaba, graças a Deus. Mas aí a gente vai terminar ali a construção, que aí quando terminar, porque eu tô esperando também rebocar ali a parede do quiosque, porque eu vou fazer um jardim ali do lado, mas é necessário rebocar primeiro. E também nós estamos esperando ali terminar, porque a gente vai comprar uma grama em Palmas, porque a gente vai engramar aqui o quintal. Então tá sujo, meu esposo até bateu remédio aqui no quintal. Acho que tem um mês, mas como chover, o mato brota muito rápido, mesmo aqui sendo cascalho. Mas eu vou mostrar para vocês agora sujo, tá, gente? Já tô explicando que está sujo, porque a gente meio que relaxou mesmo, deixou, porque o rapaz da grama falou pra gente não mexer no quintal agora, deixar pra gente limpar o quintal e já jogar a grama por cima, porque a grama evita até do mato sair. Então nós meio que relaxamos aqui, tá só a porta ali mesmo limpando. Eu acabei de varrer ali o quintal e até a Rebeca pegou o lixo. Mas então eu vou mostrar para vocês aqui para vocês verem sujo e depois a gente faz um vídeo já plantando, fazendo e depois já pronto, tá bom? Vou até mostrar para vocês aqui, ó. Deixa eu virar aqui. Olha aqui, gente, o que temos aqui, ó. Ontem a minha neta veio aqui e pegou 5. Aquele maracujá peroba. Eu plantei essa muda aqui ano passado. Ela quase morreu, quase morreu. E olha aqui, ó. Isso aqui também, gente, é outra coisa que eu vou arrumar, sabe? Porque ele tá aqui, aí meu esposo botou esses pau aqui, ó, pra ele subir. Mas não tá certo, né? Porque maracujá não é desse jeito. Então, eu quero fazer, cortar um pouco dessas galhas aqui mais baixas, sabe? Isso aqui não é pé de fruta, tá, gente? É o pé, não sei de que pau é esse aqui, não. Meu esposo não tá aqui agora. Mas tá carregado de maracujá. Tem muita folha, então vocês não vão conseguir ver o maracujá. Mas tem muito maracujá. Rebeca, um maracujá! A Rebeca ama, gente, partir e comer com leite condensado. Então, ele tá subindo aqui. Então, eu quero cortar só essas duas galhas aqui mais baixas e fazer uma... Aqui a gente chama de latada, que é aquele mesmo... Oi, nenê. Fala oi pro pessoal. Você ama o maracujá, né? Sim. Aí você guarda lá que a mamãe vai lá cortar. Agorinha pra você. Fala oi pro pessoal. Oi, gente. A mamãe tá mostrando aqui as plantas pro pessoal. Daí, gente, o que, que eu tava falando? Eu quero fazer uma latada aqui debaixo dele, porque como aqui vai ficar tudo gramado, fica até um lugar bom pra gente ficar, né? Latada aqui, gente, é a mesma coisa que tipo aquele pergolado, entendeu? Vai lá calçar o chinelinho, vai. Aí você volta. Vai lá calçar.
Vocês lembram que um dia desse a Rebeca tava tirando as florzinhas aqui do maracujá? Eu até mostrei pra vocês. Eu tô tentando mostrar aqui, mas não dá de vocês ver. Mas isso aqui tudo, gente, ó. É a árvore, claro, mas um pé de maracujá gigante, ó. Tudo aqui, ó. Acho que vocês conseguem ver, ó. Tudo aqui, principalmente desse lado, é maracujá. Então eu vou começar por aqui. Daí aqui, gente, já tá vendo? Ó, tem mato aqui, tá falhado, mas tem, sabe, ó? Tem. Mas aqui a gente vai cercar o quintal aqui. Que aí é aqui, ó, desse pé de. Aqui é pé de laranja que a gente plantou, ali pé de manga. Então, daquele pé de manga pra cá, ó, tipo daquele poste pra cá, a gente vai cercar pros cachorros, que aí tem uma casinha dos cachorros ali que eu vou mostrar pra vocês, e a gente vai fazer uma casinha maior, e aí pros cachorros dormir lá, né, os grandes, os cachorros grandes, e as galinhas também, aquela casinha das galinhas lá, meu esposo vai arrumar, ó, já tá a telha ali comprada. Ele vai arrumar toda aquela casinha lá das galinhas, que é tipo um apartamento. Eu falo que é um apartamento. É uma coisinha meio que bem arrumada que ele fez, mas tá com aquela lona, vê lá, ficou baixa. E lá as galinhas dormem, as galinhas botam. Lá a gente separa pra matar, pra limpar, pra matar. É, e essa casa aqui também é uma casa bem boa, sabe, gente? E a gente vai dar uma ajeitada nela, mas primeiro nós precisamos finalizar a acular. Olha que pôr do sol mais lindo, gente. Vai dar umas 6 horas agora, então tá bom. Vamos seguir o vídeo, pra não ficar comprido, né? Aqui, gente, eu tenho esse pé de limão, ó. Deixa eu diminuir aqui. É aquele limão Tahiti, um limão bem caro. Olha o tanto que ele tá carregado, gente. Carregado e já tem aqui, ó, no ponto, ó, olha aqui, ó, isso aqui tá no ponto já de usar. Tá alguns que são pequeninos, mas eles crescem. É, mas eles crescem, é porque não pode tirar, né, neném? Esses daqui, ó, já tá no ponto, ó, a gente plantou esse pé de limão aqui também, e aí aquele limão Tahiti, gente, esse limão aqui no mercado é aquele que não tem semente, sabe, o nome dele é Tahiti. Não sei como você conhece, mas é aquele que não tem semente. E ele é muito caro. Se eu não me engano, ele tá R$19 o quilo. De 15 a 19, se eu não me engano. Porque assim, a gente não costuma comprar, mas as pessoas que vêm aqui em casa... Não, agora a mamãe arruma lá pra você, igual o teto come. Aí, gente, olha o tanto que ele tá carregado, ó. Maravilhoso. E a gente adubou tudo aqui. Vou explicar pra vocês ali das laranjas também. É, não arranca não, tá? Olha aqui, gente, o tanto que tá cheio de limão, ó. Ele dá umas pencas, é porque não, por baixo aqui não dá de ver, ó. Mas tem muito limão bom já no ponto de comer. Mas aí o meu esposo não quer que tire agora, porque dizem que esses novinhos tem que esperar a carga todinha dele pra poder tirar. Porque se ficar tirando os grandes com esses novinhos, olha aqui o tanto de novinho, ó. Aí acaba que ele morre, sabe? E aí nós estamos... O Hamilton Neto gosta muito de limão. Então ele vem aqui escondido e pega um limão, gente, e come. Mas a Rebeca... Não, olha, isso aqui é laranja. Olha o sol, gente. Que... É, isso aqui é do maracujá. Isso aqui que vira o maracujá, né? É. Aí aqui, gente, ó, tá vendo? Essas daqui estão assim porque os cavalos entrou aqui. Por isso que a gente vai cercar o quintal, ó. Ó a fileira de pé de coco aqui, ó. E também a gente trouxe de palmas esses daqui. Alguns a gente fez aqui que a Janine deu pra nós os cocos. De um coco muito bom e a gente fez. Mas tem, ali pra cima eles estão mais bonitos. Esses daqui de baixo é porque os cavalos entrou aqui, ó. Que é a cerca. Que vai ter que ser arrumada. Olha que lindo, gente. Gente, foi o papai que plantou. Foi o papai que plantou, né, neném? Aí aqui, gente, é pé de laranja que nós plantamos por último e não deu ainda. Agora, essa fileira aqui a gente plantou e não deu ainda. Aí aqui, ó, outra fileira de pé de coco. Aí vocês pensam, gente, quando isso aqui tiver os cocos. Isso aqui, gente, é tudo aquele coco anão. Não sei se vocês já viram lá no meu sogro, daquele mesmo. Então, entre cada laranja, tem os pés de coco anão, ó. Cê... Vai demorar demais, hein? É, não, demora não. 5 pés de coco anão, 6, ó. Tem a fileira aqui, ó. Tá vendo? É aqui, ó. Tem a fila, aí aqui é laranja. Aí aqui, gente, tá vendo essas laranjas? Quando a gente mudou pra cá, já tinha esses pés de laranja. Mas por uns 2 anos, elas estavam todas secas, elas não prestavam. Aí o meu esposo
pegou e adubou, colocou um produto nelas aqui. Aí uns 4 pés ali de cima que eu vou mostrar pra vocês, eles já deram a carga com água. Se alguém tiver aí algum remédio, porque esses daqui de baixo é igual esse aqui, a gente não experimentou ainda porque essa carga aqui é nova, né? Ela não tá boa pra chupar, mas elas são maravilhosas essas laranjas, gente, docinha. Só porque elas estão secas, elas é todas secas. Aí aqui, ó, isso aqui a gente roça tudo, ó, porque é uns pés de laranja que nasce, mas é da raiz. Então tem que, ó, outra fileira aqui de pé de coco, gente. Aí outra fileira de laranja. Olha como que esse aqui, ó, tá carregadinho, ó. Carregadinho de pé de laranja. De laranja, né? Aí outra aqui, ó, fileira de pé de coco, mais laranja. Ali, gente, ó, todas essas mudas aqui de caju, e ó. Mais uma fileira de coco. Mais uma fileira de coco. Toda essa fileira aqui de caju, gente, eu que fiz as mudas e nós plantamos aqui tem uns 2 anos. Olha como aquilo ali tá carregado, ó. Deixa eu ir lá pra mostrar pra vocês. Eu tô de longe focando. Esse daqui é pé de caju. É. Olha aqui, gente. Olha o tanto que ele tá carregado de florzinha de caju. Então, isso aqui foi eu que plantei. Tem uns 2 anos que eu plantei. Aqui, ó. Pé de caju ou de laranja. Aqui, caju. Aí, essa fileira aqui no pé, todinha, gente, é caju. Um caju muito gostoso lá do seu Zequinha, tá? Que o seu Zequinha deu os caju pra nós e muito gostoso o caju, nós fizemos as mudas. Aí aqui, ó, fileira de pé de coco, vocês estão vendo que tá com mato? Mas a gente vai roçar, gente, tudo isso aqui. Aí aqui, ó, tá esses pau aqui que vai ser tirado também. Isso aqui, gente, é um pé de manga rosa, ela tava carregada um dia desse, uma delícia aquela manga própria de salada, sabe? Maravilhosa. Ali uma mais... Ali, ó, mais pé de caju, pé de laranja, tudo aqui é laranja. Mas esses daqui, gente, já tinha aqui. Aí, o que eu tava falando? Esses pau tá aqui, ó, vai ser tudo tirado. O trator vai vir pra cá agora, porque o trator ainda tá na outra fazenda. Mas ele vai vir. Esses pau tá aqui, ó, tem até os buracos aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu até comecei a gravar um vídeo aqui pra vocês, porque o quiosque... Uhum. O quiosque, gente, nós iríamos fazer o quiosque aqui, ó, nesse lugar, no primeiro plano que a gente fez, até foi cavado os buracos, esses pau tava enfincado, mas quando o homem veio e o meu esposo queria que eu dei a ideia de fazer lá na beira da piscina, porque ficaria melhor, porque de começo não ia ter aquela cozinha, seria só o quiosque mesmo pra gente ficar, né, então aqui o quiosque ia ser aqui. Mas aí desistimos, esses pau aqui era pra cobrir, enfim. Vai ser tudo tirado, gente. Tudo limpo isso aqui, tá bom? E aqui, ó, tem esse pé de laranja aqui, gente. Esse aqui a gente já conseguiu com o remédio que meu esposo colocou. Eu não sei qual foi, mas um rapaz aqui da Casa Agropecuária ensinou pra ele. E ele colocou esse aqui, ele deu laranja doce já. Doce não, porque elas são doces, mas não tem água. Essa aqui a gente já conseguiu que ela dê água. Esse pé aqui também, olha o tanto que ele tá carregado, ó. É porque agora essa carga aqui não tá boa. Olha. Olha o tamanho das laranjas, elas ainda vão crescer mais, ó, tá vendo? Essa laranja aqui também, nós já chupamos dela, docinha, maravilhosa. Esse pé aqui é maravilhoso de doce, doce mesmo, ó. É muito boa essas laranjas. O defeito que elas têm, gente, é porque elas estão... seca, entendeu? Mas esse pé aqui também, olha o tanto de laranja aqui, gente, ó. Olha o tanto de laranja. A Teca tá ali, minha companheira, né, Teca? Coisa linda! Ó, aí aqui, olha o tanto que tá carregado de laranja. Esse aqui também nós chupamos e ela deu com água e docinho. Então, se alguém souber aí, gente, de alguma dica... Olha, esse aqui nós plantamos... Isso aqui, gente, é pé de mexerica, ó. Nós plantamos agora... Foi junto com os cocos que a gente foi em Palmas... E a gente foi na casa da Janine, ela deu uns cocos... E aí nós trouxemos de lá de Palma alguns cocos... Porque nós já tinha muita que nós fizemos... Mas isso aqui é mexerica, tá... E eu plantei, gente, um pé de goiaba, mas ele, infelizmente, gente, ele morreu. Não deu certo. É mexerica.
Aí aqui, gente, ó, os pés de coco que, tá, que eu tava mostrando lá de baixo, tá vendo? Que cheiroso. Agora a mamãe vai partir pro meu amor, tá? Aí os pés de coco, olhando por esse ângulo aqui, ó. Tudo aqui é pé de laranja, só porque esse daqui a gente plantou por último, mas tudo é laranja, ó, os cocos aqui. Aí aqui também pé de laranja, mas ainda tão novinho. Aqui é os caju. Esse caju aqui, ó, é, também chupamos dele ano passado. Ele já deu esse aqui. Ele não tá com flor esse ano, não sei porquê ainda, né? Porque aqui lá tá carregado. Esse aqui já tá nascendo as florzinhas, ó, que é uma delícia. Foi até a Rebeca que chupou o caju daqui, ó. Mas tá carregando aqui de flor já. Ali, gente, é outro pé de manga rosa, uma delícia. Então, deixa eu virar bem aqui pra vocês entenderem, ó. Lá a gente tem mais pé de coco. Isso aqui, gente, quando terminar a obra, vocês vão ver. Porque ali, olha a minha janela ali, a vista. Olha a minha janela aqui, a vista do nascer do sol. Vai ficar... Isso aqui tudo é madeira ali do curral que a gente vai fazer, ó. Olha lá. Aquele caminhão de madeira ali chegou anteontem. E ali é madeira pro curral, tá, gente? É, e só um lembrete aqui, tudo legalizado, tá? E aí aqui a gente vai limpar tudo, ó. Ali tá terminando ainda. Mas olha, mais pé de coco. Ah, deixa eu mostrar. Aí daqui, gente, vou mostrar pra vocês. O quintal aqui é bem grande, por isso que a gente vai dividir aqui, ó. Daqui pra cá a gente vai cercar com alambrado, né? Porque aí fica... Lá dentro, fechado, porque ali como vai ser aberto, não pode ter galinha, né? E daqui pra cá vai ficar aberta, aí a gente vai ajeitar aqui a casinha das galinhas. Olha, tem uns tijolos aqui, vai sair tudo daqui. Essas madeiras aqui já é também pra fazer a casinha das galinhas ali, ó. Que meu esposo vai arrumar. Então aqui, ó, o pé de coco, mais pé de coco, mais pé de coco. Pé de abacate ali, ó. Deixa eu ir lá mostrar pra vocês. Pé de abacate. Esses pés de coco a gente que plantou, tá? O pé de abacate, quando a gente chegou, já tinha esse pé de abacate. Aqui, gente, já é aquele pé de limão, tanja. A gente conhece. Olha o tanto que tá carregadinho também, gente, ó. Isso aqui é aquele tanja. Ele é baratinho aqui, na verdade, aqui acho que ele nem é vendido, é dado, entendeu? Porque, olha aqui, olha o tanto que ele dá. Gente, olha só. Olha o tanto de limão. Isso aqui lembra a minha mãe. Na casa da minha mãe tinha. Aí aqui, ó. Isso aqui é pé de mexerica, tá? Ó, até tem, tá dando mexerica aqui, olha uma mexerica. Isso aqui é pé de mexerica, tá? E ali, pé de abacate. E olha só, gente. Olha só essa vista maravilhosa. Olha só, gente, que vista maravilhosa. Então, gente, essa daqui é a vista do meu quintal. Olha, tá vendo como tá sujo, mas vai ser tudo limpo. A gente vai organizar tudo. Aqui, gente, ó, eu nem ia mostrar a construção, mas aqui é a minha janela do pôr do sol. Do pôr do sol, não, do nascer do sol, porque o sol aqui nasce exatamente ali, ó. Aí aqui eu quero fazer... É, uma hortinha aqui, um jardim aqui, ó. Aí aqui não vai ter, porque vai ter só grama. Porque aqui vai ser passagem de carro, essas coisas aqui, ó. Tá a telha, cimento aqui, tudo pra ser ainda terminado. Por isso que ainda tá tudo, aquele coxo ali, lembra? Que era o meu canteirinho ali, gente, ó. Ele tá ali, meu marido vai levar ele pro pasto. E vamos limpar tudo aqui. E aqui, ó, eu varri tudo. Então isso aqui a gente mantém. Mais limpo, ó, eu acabei de rastelar, Rebeca pegou o lixo aqui, porque tá só eu e ela. Então, gente, bem aqui, ó, que aqui vai ser a entrada, olha o degrau ali, ó. Aqui vai ser a entrada, aqui eu vou, já tem ali o lugar de colocar luminária, então aqui eu vou rebocar. Gente, foi que tá quente. Foi, você que catou, a mamãe já falou. Aí aqui, gente, vou fazer o jardim, ó, então tô esperando rebocar aqui, porque o jardim vai vir então aqui, fazer um cercadinho até aqui, ó. Porque aqui vai ser passagem de carro. Olha que lindo, gente, que já estamos por aqui. Então, a visão que vocês têm do meu quintal é essa. Ali na frente não tem, mas nós já estamos aqui também, gente, trabalhando na frente da nossa casa, porque eu já falei para vocês em outro vídeo, né? A gente tinha que pagar uma conta,
quitar algumas coisas e também acabamos priorizando outras coisas. Então, olha a frente aqui, ó. Tá tudo bagunçado, mas aqui já tem três homens trabalhando aqui nessa frente. Meu esposo já arrancou ali os colchões, os pau. Isso aqui, muito em breve, vocês vão ver isso aqui. Tudo muito bonito. Essas porteiras aqui vão sair. Olha o sol, que maravilhoso. Gente do céu, eu sou apaixonada. Olha quem tá ali, Guti. Guti, vigia nessa terra, Guti. O que é que tu tá fazendo aí que tu banhou hoje, Guti? Então, gente, olha aqui esse pezinho de caju aqui também, ó. É aquele pé de caju, gente. Ah, não. Eu até plantei ele na minha sogra um tempo que eu morei lá. Olha aí, ó. Carregadinho de flor. Olha que lindo. E aqui, outro pé de laranja, pé de manga. Então, gente, é assim. A visão que vocês têm, ó, do meu quintal é essa. Então, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou mostrar ali mais para vocês, que eu tava olhando para ali e esqueci. Mas eu vou mostrar ali para vocês de trás da casa, que a gente vai engramar também. Aqui de trás da casa é limpinho, porque eu sempre mantenho aqui a porta bem limpinha. E o meu marido o resto, mas agora nós vamos primeiro engramar, né? Mas aqui também, deixa eu mostrar para vocês, ó. Aqui também temos também, ó, os pés de caju, ó, que eu também plantei. Tá tudo carregadinho de flor. E aqui, ó, olha aqui, gente. Olha isso aqui, vê se vocês conhecem isso aqui. Olha essa maravilha. Bom pro cabelo, dizem que é bom pro intestino. Eu não tenho coragem de comer, não, sabe? Mas eu dou muita babosa pra uma mulher aqui que ela usa, toma, entendeu? Mas isso aqui pro cabelo, gente, ó, pura aloe vera, mais conhecido como babosa. Muito bom, gente. Ah, então aqui é de trás da casa, entendeu? Que vai ser tudo arrumado também, que é lá de trás da piscina, ainda vai cair o muro da piscina lá. E aqui tem esses pés de caju. Então aqui, gente, eu finalizo com vocês, com esse pôr do sol maravilhoso que vocês estão vendo, tá? Gente, esse Guti não vigia nessa terra, não, Guti. Comendo aqui, gente, um osso. Vem, Guti. Então, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vim fazer aqui a pedido de vocês, tá? Não reparem a bagunça. Muito em breve vocês vão ver aqui tudo arrumado. Esses fios aqui também, ó. Que é tudo antigo, fio aqui em cima. Eles vão tudo para debaixo do chão também. Muito em breve vocês vão ver aqui tudo organizado, porque as coisas, gente, é aos poucos, né? A gente achou que a construção ali seria uma coisa e um mês. Gente, eu tô falando com vocês aqui, misericórdia. Deixa eu soltar aqui, gente, esse cabelo, que eu até lavei ali hoje. A gente achou que a construção ali seria apenas um mês, entendeu? E uma coisinha. E aí, já vai para 3 meses de construção, gente. Eu acho que ainda vai mais umas 2, 3 semanas. Mas estou muito feliz, estou muito grata com meu Deus. Muito mais longe estava, agora está muito mais perto, entendeu? De tudo finalizar, de tudo terminar. A gente vai ajeitando aqui e eu vou mostrando tudo para vocês, é claro. Porque quem manda aqui, gente, é vocês. É só vocês pedir que eu obedeça, entendeu? Então eu quero louvar o nome do Senhor mais uma vez, né? Pela vida de cada um de vocês, que Deus abençoe vocês. E estamos aqui, gente. O gado vai chegar aqui agorinha para comer. E eu vou mostrar para vocês. Não perca os próximos vídeos, porque vai ter vídeo topzera por aí, entendeu? Vídeo muito top que vocês gostam. Então, gente, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Os passarinhos também estão chegando aqui, porque é a hora que eles vêm para me alegrar mais o meu dia, ó. Tá vendo? Tá ouvindo? Eles acabaram de chegar, então eu vou finalizar o vídeo com vocês aqui do jeito que vocês gostam e eu gosto, com o pôr do sol, com natureza e com os passarinhos cantando. Gente, tem coisa melhor? Fala sério. Não tem, né? Olha que arara linda passando ali. Então, muito obrigado por estarem aqui comigo mais uma vez. Estou muito feliz pelos nossos 50K. Hoje já somos mais de 50, né, gente? Já somos quase 51K. Muito obrigado, gente. Vamos devagarzinho, do jeito que Deus quer, né? Um cheiro.
Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Espero que vocês gostem, tá bom? Guti, vem cá, Nini. Guti, meu amorzinho. Vem cá, amiga. Vem cá, amiga velha. Cheirosa, bonita da mamãe. Thank you.